a essência da jornada, efetivamente. Porque como ele está muito saturado, hoje todo mundo é especialista em jornada do herói. Hoje todo mundo sabe qual é a jornada, sabe qual é a construção da jornada, sabe os 12 passos, ou sabe que tem um ciclo e tal, mas eles não vão a fundo para trabalhar as características da estrutura e os objetivos de cada um dos passos efetivamente em uma história. Essa jornada, como a gente conhece, ela vem de um escritor estadunidense. Muita gente acha que é a jornada do Campbell, que é o mestre deste cara, mas não é efetivamente dele. Ela origina-se nele e foi adaptada por uma construção de histórias. Certo? Então, esse cara que construiu essa jornada como a gente conhece hoje, chama-se Christopher Vogler. Ele era diretor da Disney quando ele construiu ela. E ele montou essa jornada simplificada de 12 passos, dizendo para sanar uma necessidade que se tinha no estúdio na época. Que eles construíam histórias muito vazias. Ele vem depois, principalmente, de uma história chamada O Caldeirão Furado, que é uma história da Disney que quase ninguém conhece e tem um objetivo muito grande de ninguém conhecer ela, que ela é muito pobre em história. Ela tem sua princesa, ela tem seu enredo, mas ela é pobre, ela é mal construída, ela é mal estruturada. Então, o Vogler, ele conhecia o Campbell, já tinha visto alguns trabalhos dele em termos de filosofia, que o Campbell é um filósofo, Joseph Campbell, e ele inspirou George Lucas a criar Star Wars. Então, Star Wars foi criado efetivamente em cima dos conceitos primordiais da jornada do Campbell. E o Vogler disse assim, por que o pessoal não usa algo como essa jornada? Como algo baseado no mito, que a mente humana está preparada para receber efetivamente. Assim que se constrói uma história. Você pode fazer diferentes formatos de história, diferentes formatos de enredo, diferentes construções diferentes para essa tua história, mas a tua base você tem uma lógica para ela. Uma lógica que o ser humano está preparado para receber e uma lógica que você ele fica preso à tua alma, que é a ideia original da jornada. Essa não é a única forma de se construir uma história, uma estrutura, ou algo nesse sentido. E não foi a primeira pessoa que resolveu adaptar isso para a escrita. O próprio Vladimir Prok, que é um russo, fez uma análise dos contos de fadas da época dele na Rússia e identificou diversos passos para essa jornada que encaixam muito bem na jornada do herói. Para quem é mais místico, quando você analisa as cartas do tarô na história que ele constrói, é a mesma coisa. Tanto que tem um livro da Sally Nicholson chamado Jung e o Tarô. Por que Jung? Jung é o pensador base para a construção da jornada do Campbell, que serviu, por consequência, para o Vogler construir a jornada dele, que é a jornada que nós conhecemos. Certo? Então, para separar toda essa estrutura, a gente tem o Jung como pensador construindo alguns arquétipos do pensamento humano e alguns formatos dele se comportar e sentir a partir desses arquétipos, que vão ser explicados durante a jornada. O Campbell foi lá conhecendo essa estrutura toda arquetípica, ele, como mitólogo, foi para a área dele, foi pesquisar os mitos, fez um comparado de mitos do mundo e ele disse assim, olha, todos eles seguem uma estrutura semelhante. E ele construiu a própria jornada dele. A jornada dele que tem 17 passos. E o Campbell, para adaptar isso a uma jornada um pouco mais palpável, um pouco mais simples, sem entrar tanto na parte psicológica e tanto na parte filosófica, ele construiu o livro da jornada do escritor com 12 passos, que é o que a gente conhece nos dias atuais. Só complementando aqui também, pessoal, a base toda do estudo do Campbell está nesse livro aqui, que é o Herói de Mil Faces. É um livro bem interessante, pequeno, mas bem profundo, onde o Campbell discorre sobre todo esse estudo mitológico, das bases mitológicas e psicológicas que ele construiu para se
se fundamentar nas 17 passos da jornada dele, que depois foram adaptados em 12 pelo Vogler. Isso.